Detox Produções, o número 1 da net. Como é que está a ser essa viagem para o Brasil? Vai ser na boa, muito máximo, enfim. A viagem é muito boa, muito boa. Aqui ainda não chegamos a todo local, mas a viagem está a ser boa, muito boa. É que estamos a curtir muito da festa, oxalá que tenha mais oportunidade para nós. E está muito bom, estamos a se divertir, estamos a curtir. Tá bom? Tá bom o ambiente? Hã? Até no Brasil tem patos. Primeira vez, o ambiente está muito bom. Está sendo muito bom, realmente. Estou a gostar da festa. Se tivesse a oportunidade de viajar ao Brasil, viajarias hoje e agora? Rapidamente, sem olhar atrás. É uma festa que podemos dizer que não é igual esse ano. Essa festa veio... E obrigado mesmo pela organização, é grande a organização. Vamos dar voto que eles continuem assim. Bom, alicate do bom, é metida, bom, é tirada, bom, alicate do bom, é metida, bom, é tirada, bom, alicate do. Brasil é cor amarela, tá de branco, branco por quê? Até porque eu não sabia, não vivi aqui, então é pra me arrastar a mente. Não me arrastaram, me levaram de surpresa. Então por isso é que eu... Quem te arrastou? As minhas amigas, né? Qual é a capital do Brasil? A capital do Brasil, Rio de Janeiro! Um brasileiro. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro! Sim! Ah? Qual é a capital? Messi! Capital do Brasil é Messi! Messi! É Messi! Pessoal, Brasil. Não, por acaso não sei. Mas acho que é Rio de Janeiro. Moço mesmo, bem bonito. É mesmo assim, mano. Não podemos saber tudo. São Paulo. Certeza. São Paulo. Certeza? Certeza. Cara, é São Paulo ou Brasília? Papai! Bom, alicate do bom, é metida, bom, é tirada, bom, alicate do bom, é metida, bom, é tirada, bom, alicate do. Miranda, como é que está a ser curtir esta noite, esta viagem ao Brasil? Olha, está a ser uma maravilha. De princípio tivemos aquele frio na barriga, tendo em conta que a cidade de Luanda, no dia como ontem ou hoje, há muito boda. E tínhamos que meter técnicas para ver se podíamos ficar com o nosso público. Graças a Deus estamos a conseguir atingir o nosso objetivo. E está numa, está fixe. Boa noite, muito obrigado. É um prazer enorme estar aqui na transmissão da Detox Produções, os reis da internet. E é isso. Muito obrigada por essa oportunidade, ok? Então, os temas hoje, quais vão ser abordados? Olha, vou tentar cantar o Cumprimenta de Pé, que é uma música nova que os Mobbers ainda não cantei ao vivo, vou experimentar aqui. E depois vamos ter um bocado, né? A Subir o Meu, Favela, Final Feliz, Tudo de Novo. É por aí que a gente vai andar. Vamos fazer tudo de novo.
mostrou mesmo que tem kumbu. E tem muita tino ainda no palco. Godzilla do game. O grande problema. Boa tarde, bom dia, boa noite. Estou bem apressado, já. Bom dia, família, bom dia. Todo mundo que acompanha a Tox Produções, e muito obrigado pela pilha que a Tox tem dado para todos os artistas angolanos e não só. E é o seguinte, não é muito bem até eu ser boss, não, mas eu me reencarnei apenas na música. Eu fiz um historial e eu normalmente eu me reencarnado na música para a música ter um pouquinho de sentido. Os músicos estão todos eles garantidos, foram todos eles pagos, o pessoal está de ir bem também aqui à festa. Olha, de facto... Fato, sim, sim. Até porque esta é uma marca. Esta é uma marca da Flip Out, o meeting. Nós primamos sempre na lealdade, na sinceridade. E quando alguma coisa possa vir a acontecer fora do nosso controle, somos a publicar aos nossos clientes, de modo a não assim passarmos uma imagem da nossa organização. Boa noite, seja bem-vindo a Detox Produções. Boa noite e obrigada para todos vocês. É uma satisfação para mim estar aqui na Detox Produções a falar um bocadinho sobre o projeto que está a acontecer aqui agora no São Paulo, nesta casa. E eu me sinto honrado por estar aqui, por ser convidado. É um dos grandes convidados aqui desta viagem ao Brasil. Já tem oportunidade de ir para o Brasil? Bom, já sim senhora, mas é o que eu digo. É, eu estou aqui como convidado especial e uma surpresa. Por isso é que nem os artistas que cá vêm hoje sabem que eu vou estar cá. É tudo uma surpresa. Então, o povo do Sambizanga está com a Eva. E qual é a mensagem que deixa para este povo maravilhoso que também veio ver a Eva Rap Diva? Dizer que eu também estou com o povo de Sambizanga, dizer que recebo sempre muito carinho do povo de Sambizanga e que é um prazer enorme para mim vir ao Sambizanga. É uma zona de Luanda que me recebe sempre muito bem e hoje acho que não vai ser diferente e sinto-me uma mulher abençoada por isso. E essa ousadia que vocês decidiram trazer, queima-bilha de novo ao pau? Por quê? É o seguinte, nós antes... ficávamos atrás do cota, curtíamos as batidas do camarada e nessa altura temos uma visão, estamos a sentir que eles são os camaradas do underground, só que estão muito na back, então estamos a tentar fechar um projeto, estamos aqui também a tentar pedir apoios para ver se esse projeto que nós pretendemos seja realizado, é puxar esses cotas todos na categoria dele. Onde nós estamos a passar, levamos e fazem um peixe dele. Bom dia, ainda não lhe mostrei pouco a pouco. Tá me falando o sétimo dia, ainda não lhe disse como é tudo. Ela tá me mentindo, me disse que viu o Alexandre correr, me disse que viu só no Facebook, me disse que viu o mundo a discutir. Tentou tirar a gravidez com Coca-Cola, entendeu? Então, vamos. Quem tá gostando da festa, põe a mão no olho. Yeah.
Slipão. Yeah, na verdade eu tenho que agradecer a Slipão desde então, acreditar no meu potencial. E não tenho como. Palavras não chegam para me definir o momento que eu passei em palco. Eu espero que me dê mais oportunidade que eu possa mostrar os meus talentos. E além desta realização, tem mais algumas realizações ou alguns realizadores que lhe querem ter numa atividade? Como é que podem fazer para te ter então? Temos outra atividade. Na verdade, eu trabalho com DJ Six, a Maravilhas Produções. É só pesquisar a página DJ Six, Maravilhas Produções. Tem o contato para a show. E já aproveitar, quero falar da música nova. Obrigado, agradecer o Monte Mano, Kinec. A música nova está na número 1. E vamos já meter na número 1. Estreamos aqui. Eu prometo, vou falar com o meu produtor, meu agente, para fazer isso. Não tem como. Se não passar na número 1, não é sucesso. Então o sucesso passa na número 1, mano. Mas por que todos os animadores são animadores, né? Eles decidem inventar. Mas aquela força, aquelas dicas, você vai buscar o nome. Vem da mente, pessoal. Quem falou? Que nem que você tá me colando com o afeto, vai. Adoça ainda. Mas os dois vão adoçar, mas no fim tem que entrar de toque. Vai adoçar. Tem uma pra me fazer saltar, gritar, transpirar. Ela, tá me falando do sétimo dia. Ainda não lhe mostrei que eu sou porco. Tá me falando do sétimo dia, cheio. Ainda não lhe disse que eu gosto dela. Quer que as eleições deste ano decorram num clima de harmonia e estabilidade? Mas é, essa dica é tua. Sim, a música é minha. Namibe, confessam. Mas é porco. Nunca vi a minha mãe. Sim. És porco. É, sou porco. Questões logísticas estão na base da música. Tem algo mais bem. Se fazem passar no sétimo dia, não comem carne de porco. Mas você lhe encontra numa esquina a comprar peixe, carne de porco. Mas não como porco, mas está com peixe. Vamos ver como cidadãos angolanos são enterrados nos cemitérios florestinos da Sueca. Agora vou te perguntar, qual é o animal depois de morto vira vaca? Qual é o animal que depois de quê? Depois de morto vira vaca. Não sei. Não tenho como também de safado, também não sei. Já vi esse carne de boi. Carne de boi? Não, nunca vi. O boi vira vaca. Ah! Detox Produções. O blog das novidades. Tudo que passa aqui vira sucesso. Detox Produções.